mia donna, la forza dell'onda del mare, con i miei sogni, i miei segreti, molto di più. Spero che un giorno l'amore che ci ha accompagnato diventi casa, la mia famiglia, diventi noi. E siamo sempre bambini, ma nulla è impossibile. Stavolta non ti lascerò, mi piace piano ed io torno a desistere, e nel tuo sguardo crescerò, ballo con te. Ti ho guardato ridere e sussurrando ho detto: tu stasera vedi sei perfetta per me. Quanto ti aspettato che tu stasera sei perfetta per me. Meu Deus do céu! Valsani e Giovanna Mayra, que coisa linda. Essa, nossa. Essa foi a guerra dos dedinhos. Como é que... dos dedinhos, né, Gi? Os dedinhos. Só no... pra cá. Que isso, gente? Oh, meu Deus. Eu não fiz prezinho, viu? Essa coisa de descoordenada, porque fiquei eu não lá, fiz só prezinho. Lá atrás, assim, fazendo... Ah. O Jorge tava ajudando lá. Você no ajudou? Ritmo. É, por favor. Essa música é linda. Alguém Durian, tem que ajudar essa família. Quanta gente pede pra gente cantar essa música. Meu Deus do céu. A gente tá moderno, muita, né? Gente. Acho que... tá moderno cantando Ed Sheeran. Quem é que daqui a pouquinho vai mandar um WhatsApp pra mim falando assim, Belo, ô Belo, que tia Bianca. Tia Bianca. Tia Bianca. Quem é? Tia Bianca. Ô Belo, ô Belo. A tia Ló também manda. Mando. Tia Ló. Já, a tia Ló faz escrever mando. Assim. Já estou na cativa. É na verdade. Cadeira cativa na hora do programa. Que e a tia Mariana, que está sempre assistindo também, ah, né? Que é a minha madrinha. As três titias minhas. As tias do Armando. As tias do Durian e as tias do Armando. As minhas. A metade tia Beth, da audiência do programa. A tia Cladiz, a tia Lucy, as duas tia Lucy. Quanta titia. É, tia. É, que muita lindas, tia. Né? Um beijo para minhas tias também. Não vou falar o nome de todo mundo, não, porque é muita tia. É muita tia. Gente, essa música eu queria oferecer, né? A gente já cantou, mas fica aí o oferecimento para todo mundo que segue a gente nas redes sociais e sempre pedem essas músicas modernas. Aliás, tem um monte na fila, viu? A gente vai fazendo devagarzinho. E essa principalmente, né? Você que segue a gente lá no nosso Instagram, arroba Giovanna Mayra, arroba Jorge Durian Oficial, arroba Armando Valsani, arroba Bela Itália. Joga a gente lá na internet que você encontra e pode mandar sugestão de música, pode isso. Dizer que o topete do Durian tá bonito. Nossa, isso. Pode dizer que ama o Armandinho. O paletó do Armandinho já tá fechando. Puxa, pode dizer, tá pode mesmo? Falar. É, Armandinho. Menino, dieta ginástica. Severa, hein? É ginástica? Severa, nossa. É, adorei. Não chega tanto, ginástica não. Meninos, vamos cantar aquela música que todos os papais gostam agora. Ai, essa música é linda. Todo brinde, né? É um brinde. Pois é, um brinde ao dia especial de todos os nossos papais, dos nossos reis, né? Eu, olha isso aí, olha aí, ó. Amo. Ah, e as fotos! Olá, os papais aí. Vai aparecer as fotos agora? Olha o meu, que bonito meu pai era, hein? Meu Deus do céu. Durian.
Nossa, galã. Como era o nome do seu pai? Assador. É um nome difícil. É difícil. O Greguinho, né? Conhecido dessa função, mas essa foto é do Teatro San Carlo de Nápoles, lindo, da Ópera Guarani, que ele estreando lá. Nossa, que San Carlo chique. De Nápoles. É. Itália, encenação do Guarani de Carlos Gomes, na Carlos Gomes, isso, é. E o papai do Durian tava lá. Olha aqui o pai da Giovanna. Olha, meu pai tava onde? Tava, não sei onde que ele tava, porque eu não tô vendo a foto. Mas é meu pai, ele não é lindo. Ele é lindo, meu pai. Giovanna, onde ele tava? Luizão, oi? Onde ele tava? Ele tá na foto, eu não sei onde ele tava, não. Eu não tô vendo, eu não vi. Luizão lindo, Luizão lindo. Eu nunca vejo as coisas, eu fico perdendo as coisas, não sei o que acontece. Pensei que era em Rio Pardo. Ah, pode ser também. É. Pardo. Pode ser também, lá no Rio de Rio Pardo. Lá na Terra Roça. Rio de Jereré. Terra Roça. E olha lá quem tá faltando, o Nino, Valsar. O Nino! Nino, lindo Nino, hein? Professor, o querido papai. E o irmão da tia Bianca, do Belo. Do Belo, o Belo. É o fratello. Saudade, é o fratello. Olha, Giovanna. Nossa, eu tô ficando boa. O fratello da Bianca. Que legal, gente. Nossos papais homenageados e os papais de todos vocês que estão assistindo. É isso aí. De toda a nossa produção maravilhosa, que eu sempre falo que eles são uns lindos. Posso mandar um beijo? Fazem essa bela Itália. A gente tinha uma produtora aqui, que daqui a pouco tá voltando de licença maternidade, que tem um filhinho lindo, o Rafael, que é o filhinho da Dani. E vamos mandar um beijo pro papai do Rafael também, né? Isso. O namorado da Dani. Um beijo, lindos. Bacio. E vamos essa cantar? Música é dedicada a todos esses papais lindos. Esse grande sucesso, que foi na voz também de Pepino de Capri. A música não é dele. Sim, não é dele. A música é do Di Francia, mas o sucesso é do Pepino de Capri. Começa assim essa música. Olha só, todo mundo vai saber. Pode dançar com a sua senhora aí na sala. Arrasta o sofazinho pro cantinho, ó. Aproveita. Per brindare l'incontro con te, che già eri di un altro, ricordi, c'eri stato in vita, stasera si va tutti a casa mia. Così cominciava la festa e già mi girava la testa per me, non contavano gli altri, seguivo con lo sguardo solo te. Segreto per noi, un amore proibito, ormai resta solo un bicchiere ed un ricordo da gettare via. Brindare solo senza compagnia, ma io devo festeggiare la fine di un amore.
Para os papais todos, de todo o Brasil, esse presente nosso, né? Saúde para vocês, papais do nosso Brasil inteiro. Que delícia. Mas só que vocês esqueceram de uma coisa. Quem quiser a gente aí na sua cidade, na sua casa, minha senhora, meu senhor, não é, Giovana? Minha senhora, meu senhor. É. Nós estaremos aí, é só você ligar para a gente. Estaremos aí na sua cidade. Já os teatros já estão abrindo. Tivemos agora no Teatro Safra, maravilhoso. Já estão abrindo. A gente vai começar a voltar a fazer os shows, 28 shows que nós deixamos para trás no começo da pandemia. Vamos voltar já na programação do final do ano até o ano que vem. Mas você quiser ir na nossa casa, né? Com restrição, claro. Levar a gente na sua casa. Os três vacinados. Pode vir na nossa casa também, não tem problema. Pode. A gente também vai. Mas a gente vai na casa de todos que precisarem, que quiserem fazer uma belíssima noite. Tá bonito o nosso pocket. Nossa, tá lindo. Maravilhoso, hein? Só música bonita. Vai. Acordeon. O nosso acordeon, que é bonito. Oh, Feliciano Mota. Maestro. Maravilhoso. E maravilhoso. A gente come pouquinho, fica tranquilo. Fica tranquilo. A gente tá tudo de dieta. É um show. Mas de emoção. Que tristeza agora, hein? Vamos chegando ao finalzinho. Ah, né? Não acredito. Mas eu tenho certeza de uma coisa. Na próxima semana nós vamos estar aqui com toda essa produção, com toda essa equipe maravilhosa e todos vocês aí de casa assistindo, cantando, curtindo o nosso programa feito com muito amor para todos vocês. Até a próxima semana com a nossa bela Itália aqui na Rede Vida. Se Deus quiser. Até lá, um bacio a tutti. Bacio, tchau. Arrivederci. Tchau, bella. Todos os papos cantando com a gente. Una mattina mi sono svegliato. Oh, bella, ciao, bella, ciao, bella, ciao, ciao, ciao. Una mattina mi sono svegliato e ho trovato l'invasor. Portami via, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Partigiano, portami via, che mi sento di morire. Oh partigiano, portami via, che mi sento di morire. Sei io moio, sei io moio, partigiano, partigiano, bella ciao, bella ciao. Seppellire, seppellire, lassù montagna. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Seppellire lassù montagna, sotto l'ombra di un bel fior. E seppellire lassù montagna, sotto l'ombra di un bel fior. Tutte le genti passeranno, bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Tutte le genti che passeranno mi diranno che bel fiore. Tutte le genti che passeranno mi diranno che bel fiore. E questo è il fiore, questo è il fiore, partigiano.
partigiano, partigiano, bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. E sono il fiore da partigiano, morto per la libertà. Babo!